O comedor de orquídea. Olha que faça preto mais satisfaz. Olha o que ele faz no pé de orquídea. Lasca todo se deixar. Mas eu gosto de fazer o vídeo dele. Pelas felicidades dele, já já que ele entrou. Olha o show, olha. Rapaz. Olha o pai. Olha o gente. Eu já passei ali. Fui lá no carro. Ali. O seu bolo é personalizado. E é. Com esse café. Obrigado, senhor. Olha o pai bagunçando o fio da cortina. Eles puxando. Olha que força eles puxam. Ó. Eles puxam mesmo. Eles ficam voando com aquele segundo no bico. Dizendo, eu vou arrancar, eu vou arrancar, eu vou arrancar. Isso incomoda a gente, viu? Olha só a força do sujeito. Ai, ai, como o cabra tem força mesmo, três. Um no quadro, o som, outro no canto da cortina, outro destruindo a cortina, o pai. Olha. Mamãe e filho, ali. Offline é o fio. E a faísca, o fumaça é a mamãe. Aí, a mamãe cantando. É um show, pássaro preto. Né? É um show, show. É, isso é...